Também tem bastante paineira aqui, tem mais uma aqui, paineira. Tem mais uma, tem um quanto pé de ingá, tem aqui nesse meio, tem plantado bastante ingá, bem aqui nesse grupo aqui, ó. Muito ingá foi plantado aqui na região, né? Nesse local, plantaram um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, 14 pés de ingá. 14 não, foi 12, 12 pés de ingá, ok? Então tá aí, pessoal, o nosso rio correndo no centro da cidade de Sorocaba. Esse aqui é o nosso rio Sorocaba, gente. Tá aí mais um vídeo para você apreciando a natureza, a coisa mais linda e mais bela que Deus te deu. Um forte abraço, fica com Deus. Gerson Lopes de Nascimento, beijo das plantas.